E aí galera, o sol tá radiante, apesar que tá ventando muito, tá legal, tá refrescante, né? O vento ajuda muito a refrescar o ambiente, atrapalha um pouco na comunicação, né? Porque o som não fica muito legal aí no celular, mas tá valendo, né? A gente tá aqui na Ponta Verde. Nossa caminhada diária, comecei desde o Jaraguá, já vim filmando de lá pra cá, né, mostrando pra vocês aí, como tá hoje aqui, ó, mata tá calmo, maré tá seca, o trânsito tá fluente, tá legal, né? É isso aí, pessoal. Deixa eu sair daqui pro pessoal tirar foto. Ó. Que maravilha, né? O pessoal na... O sombreiro aí, ó, a barraquinha aí, bota a cadeira, fica aí de boa, tomando a cervejinha gelada, degustando um prato típico aqui da região. Muitos turistas aqui na praia, né? A galera de Maceió vem mais dia de domingo, final de semana, né? Hoje tem mais turistas. Vem comigo, pessoal. Vem comigo, vamos caminhar. Agora vamos chegar ali na outra parte da Ponta Verde, né?